Fala pessoal, vamos para mais um vídeo aí do canal. Gente, hoje eu quero mostrar aqui para vocês o sistema de energia solar off-grid do nosso amigo Igor Neres, diretamente deixa eu ver meu celular aqui porque é bem complicado esse nome, de São Francisco do Itabapoana, no Rio de Janeiro, gente. O nosso amigo Igor, ele sempre assiste os vídeos aqui do canal, né? E também fez o nosso curso e aí ele montou seu próprio sistema, um sistema aí pequeno, simples, mas ele liga a geladeira também, pessoal. Vocês vão ver o sistema dele, né? E depois do vídeo do nosso amigo Igor, eu vou estar falando algumas observações sobre sua geladeira, ok? Vamos lá ver o vídeo do nosso amigo Igor? Vamos lá! Fala aí, professor Luciano, tudo bem? Então, aqui é o sistema off-grid que eu montei, vendo os seus vídeos. Eu comprei o curso também, fiz o curso, enfim, estou aprendendo devagarinho. Aí são as duas plaquinhas, cada uma delas com 210 watts, estão ligadas em série. E aqui dentro tá o painel de controle, né, com controlador de carga. Aqui tô com uma geladeira inverter ligada agora, tá? Esse aqui é o controlador de carga de 40 amperes. Aí o inversor da E-Solar, onda senoidal pura. Aqui os disjuntores. Ferramento e a bateria solar em estacionária Moura 234 ampere-hora. Então, um sistemazinho aqui 12 volts, bem simplesinho. Eu vi os teus vídeos, comprei os equipamentos e montei aqui. Enfim, ainda estou aprendendo como faz as configurações, mas está funcionando perfeitamente, tá? Aqui tá dando aí 32, 33 graus, toda uma região de praia. Então aqui é um pouco mais calor. Eu sei que não é o ideal, mas enfim, é o que eu tinha para fazer aqui. Beleza? Um grande abraço aí. Obrigado aí pelas dicas e vamos seguir esse homem aí que o cara é bom. Um abraço. Pessoal, como vocês viram aí, ó, o sistema do nosso amigo Igor ficou muito bacana, muito show de bola, bem montadinho, tudo bonitinho. E um detalhe que eu prometi para vocês falar aqui, né, logo no início do vídeo, que é sobre a sua geladeira. Se vocês observaram, o nosso amigo Igor, ele fala aí que ele usa uma geladeira de tecnologia inverter. Eu também tenho aqui uma geladeira de tecnologia inverter. Eu vou falar aqui algumas observações quando a gente liga esse tipo de geladeira ou uma geladeira convencional. Então existem esses dois tipos de geladeira, pessoal. Existe a geladeira tradicional, que funciona dessa forma, né? Ela, quando vai ligar, ela dá uma partida exigindo muita energia. Essa partida que ela dá, ela exige muita energia, né? Então quando você usa aí um sistema off-grid, o que é que vai acontecer? Você tem que colocar um inversor que suporte aquele pico, que é bem alto, né? E também a bateria, né? Quando ela exige muita bateria, quando ela dá a partida. Então a geladeira sempre está ali ligando, ligando. Então nessas ligadas dela, ela exige muito aí de inversor e de bateria. Às vezes você tem um sistema aí off-grid e tem um sistema ali automático que quando chega numa determinada tensão da bateria mais baixa, ela passa para a concessionária. Então às vezes acontece vamos supor que, vou dar um exemplo, você programou sua bateria para chegar ali em 12.0 volt. A partir disso que ela passa para 11.9, ela já passa para a concessionária, um exemplo. E aí sua bateria está em mais ou menos 12.1, né? Ainda tem bastante energia aí para chegar em 12.0. E aí sua geladeira dá uma partida. Então quando ele dá uma partida, a queda de tensão que está na bateria, o sistema às vezes entende que a bateria está baixa e aí passa para a concessionária. Então existem esses pontos aí, né? Quando você usa a geladeira convencional, que você tem que ter um banco de baterias aí bem bacana para suportar o pico e também o inversor. Já na geladeira inverter, de tecnologia inverter,
ela é bem mais econômica, porque ela não tem esse pico. Então até um inversor aí de 300 watts, dependendo, claro, do tamanho da geladeira, 300 watts, 500 watts de onda senoidal pura, claro que é o recomendado, né? Já liga essa geladeira, então ela não tem aqueles picos, ela liga suave, vai baixando a potência. Quando ela já atinge a temperatura dela ideal, quando ela vai esquentando um pouquinho, ela já levanta aquela potência bem lentamente. Então não força em nada a sua bateria, não força em nada a seu inversor em termos de brutalidade, de pico ali na partida dela, não tem isso. Então é bem melhor quando você usa uma geladeira dessa para sistemas off-grid, porque nem força a sua bateria, nem força o inversor, e a autonomia ela vai mais longe, né? Então é bem mais econômica essas geladeiras de tecnologia inverter. Então se você está pensando em comprar aí uma geladeira e você também está pensando em colocar um sistema off-grid, é uma recomendação minha. Compre uma geladeira aí, junta mais uma graninha a mais e compra uma geladeira com tecnologia inverter. Não é inverse, pessoal, existe também esse ponto, né? A geladeira inverse, ela tem o congelador dela embaixo e a geladeira em cima, né? Não é inverse, ela pode ser até inverse, mas tem que ser inverter, que é a tecnologia da parte do motor dela, que não tem esses picos de partida. Então, frisem quando vocês forem comprar geladeira, caso vocês queiram comprar, geladeira com tecnologia inverter. Geralmente tem logo na porta lá em cima, né? É bem melhor aí para você utilizar aí em sistemas off-grid. Ok, pessoal? Então, se caso vocês gostaram, até o próximo vídeo.